A gente tem uma programação que iniciou ontem, no dia 17, vai até o dia 21. É aberto para associados da AGAS e para pessoas individuais que quiserem participar, está aberto ao público em geral, né? Ontem teve excelência em atendimento, hoje de repositores, amanhã de hortifruti granjeiros, né, exposição e agressividade em vendas. E dia 21 tem fiscais de caixa. Quem quiser participar, seu Marcos, como é que faz? Pode chegar no local na carreta, o pessoal da AGAS está aqui, né? Se inscreve na hora. Se for associado da AGAS, sai R$60 o curso. Se não for, R$75. A última vez que a carreta esteve aqui em Tapes foi em 2013, pelo que eu conversei com o pessoal da AGAS, né? Aí nós tivemos a iniciativa de entrar em contato com eles e tentar trazer para cá, para o pessoal não ter que se deslocar até Porto Alegre, fazer algum treinamento, alguma coisa.